Fala galera, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, Natália nem assustou. Hoje ela tá ligeira. Bom pessoal, o vídeo de hoje a gente vai fazer 500 adesivos na plotter TA20. Vocês vão entender hoje, galera, porque a gente quer, porque quer fazer adesivo na TA20, né amor? E mandar cortar aqui na Banner Cut. A gente vai mostrar pra vocês o tempo que a gente leva pra fazer 500 adesivos na TA20, impresso lá e cortado aqui, beleza? Então, bora pro vídeo, amor. Dá o play aí, né, na impressão. Vamos lá. Vou mostrar essa bichinha imprimindo. A Natália já deu o play, chegou o arquivo agora. Videozinho sem corte, hein? Quero mostrar pra vocês, na real, o tempo que a gente leva pra falar real, nem a gente sabe, né, amor? A gente tá fazendo 1.000 adesivos, mas a gente só vai mostrar aqui no vídeo 500. Né? Depois é só duplicar o tempo, né? A gente vai imprimir aqui, agora aqui 2 metros, ó. Olha a ignorância. Adesivinho 4x4. Tá vendo, ó? Resolução perfeita. Bobina adesiva papel offset. É o adesivo mais barato até hoje, até agora no Brasil. Eu não conheço um adesivo para TA20 mais barato que esse, para a gente imprimir aqui em bobina. Papel, o material é lá da Creative de São Carlos. Já mando um abraço aqui para o meu amigo Carlos, que fortaleceu demais aí a gente. Aí, ó. Essa bobina de teste aqui que ele mandou para nós. Ela é de 50 centímetros. Então, se, apesar que nem muda muita coisa também aqui no caso, porque para adesivo, né, amor? A nossa plotter aqui, a Burner Cut, ela corta 54 centímetros. Por mais que ela seja 60 de boca, ela não corta 60, tá, pessoal? Com leitura, só 54, 57, já me falaram que chega até 57 centímetros, beleza? Então, não, 47 centímetros dá nada, não. Olha lá. Por fileira cabe 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 por fileira. Aí, ó. E como vem, ó? Aí, nós estamos já em vídeo total, ó. Vai dar 3 minutos de vídeo. E olha como já tá. Já tá acabando a impressão já. Não, galera, isso aqui chama produtividade, velho. Isso aqui que é produtividade. Aqui cabe menos por conta não esqueci como fala, né? O símbolo de leitura ali. Marca de registro. Marca de registro, amor. Boa. Natália tá salvando aí. Pronto. Já imprimiu, já cortou. Natália vai mandar agora na planta de recorte para vocês verem. Eu acho, amor, que vai dar uns, no máximo, uns 10 minutos de vídeo, porque o que demora é agora. Ah, amor, isso que a gente não tem aquele corte assim, ó. Se fosse aquele corte assim, ó, ia rapidão, hein? Amor, a gente tem que testar aquele corte lá. Olha lá. Tem câmera, galera, mas ela é meio cegueta, viu? Nossa, vai começar ali assim? Não, porque ela geralmente ela lê lá, lê aqui, faz assim e assim. Nossa, ela quer ser diferente hoje. É teimosa, né? Vai ser nessa velocidade mesmo, mano? Tô comendo aqui, ó. Tá. Comecinho, faz chuva. Tinha muito rápido.
Tá quase escapando, né? Grande, é, ficou grande, né? Isso não é 4x4 não, é 4,5x4,5. É mesmo? 4,5x4,5. Tá grandão, é, mas ele vai gostar, né? Lógico que vai. Do meu erro. Olha, galera, aqui a gente faz um preço promocional. Porque é uma casa de recuperação, entendeu? Ah. Homem. Colocou no 11? É, mas se tivesse aquele... Sabe que vai... Ia ser rapidão. Ai, galera, que gatinha. Quem fez ovinho pra mim hoje? Hein, amor? Ovinho, suquinho de laranja, pãozinho na chapa e um cappuccino. Era um cappuccino, né, amor? Chocolate com café. Por que você fez, amor? Fala, amor. Vem me buscar hoje pra gente almoçar no McDonald's. A noite vai ter rodízio. É, galera. Hoje eu tô fazendo 34 anos, mano. Dia 1º de setembro de 2023. Tô velho, né, amor? Se eu tô velho, você tá o quê? Eu sei que tá velho. O que eu tenho a ver com isso? Você que falou que eu tô velho? Você tá. Eu não tenho nada a ver com isso. A sua idade. Eu não tenho nada a ver com isso. Nada. Eu vou fazer o seguinte, vou falar pro pessoal, deixar nos comentários, pra eles tentarem adivinhar a sua idade. Quantos anos você acha que a Natália tem, galera? Vai ter o cabelo pra não tirar os branquinhos. Já pensou em meter uns 50 anos lá? Já pensou? Ah, não ligo, né? Não. Ah, você não liga de fora, mas você fica triste, mano, por dentro. Mas você fica, né? Não dá, né? Não dá, né? Não. Uma carinha dessa de anjo. Né, amor? Racha o coco. É, amor, acho que a Bannercut moiou nosso vídeo. É, ela que eu desde a mãe eu falei que não vai ter corte. E agora ela fala o que aqui? Uma dancinha do TikTok? Porque eu tô curioso, ó, já tá chegando. Nossa, já é 8 minutos já de vídeo. Já tem a vídeo aqui já, ó. Já descansou, já. Não, galera, ó. Isso aqui é um canhão, velho. Isso aqui é um canhão de guerra, velho. E o adesivo aí da Criativa tá de parabéns. Tá de parabéns. Ó. Aproveita e já fala que eles têm site pra pedir, né? É, tem site. Qual que é o site da Criativa? Não sei, você sabe. Não sei. Calma que eu já vou descobrir. Ah, vou fazer o seguinte, amor, vou deixar o link na descrição. Ah, tem aí? www.criativeprodutos.com.br. É isso aí, galera. Você tá com uma, tá com sujeira branca na camiseta, viu? Ó. Cocô de patalinho? Parece. Aqui, aqui, ó. criativeprodutos.com.br. Esse papel aqui eu gostei. Eu falei pro Carlos mandar pra gente mais papel reciclado pra gente fazer bloquinho, né? Dar uma divulgada aí. Vai ser legal fazer um receituário, um bloquinho reciclado, né? Fica. Fazer uma promoçãozinha, né? E aí, amor, já tá na metade do caminho? Já. Já nada. Ô, Marquinhos, não cortou, hein? Não? Não cortou sim. Cortou sim. É, dá uma aceleradinha aí.
Acelerou, acelerou, acelerou. Acelerou meu coração. Acelerou, acelerou. É. Caraca, achei que ia dar 10 minutos de vídeo. A gente vai fazer nas coisas muito sempre. É, a gente. Esperando levar negócio aqui. É. Não tem nada pra fazer, né? Não, né? Nossa, eu que montei um panfleto agora. Eu tô esperando a mulher responder, sendo que eu nem mandei pra ela aprovar. Muito bom, né? Agora que eu me toquei, que foi. Uai. Ela não vai aprovar nunca, porque eu não mandei pra ela. Panfletinho frente e verso. Olha lá, pessoal. Aqui foi. 4 metros total? É, né? Mas é mil, né? São mil adesivos. É pra 500, vai 2 metros. 2 metros é assim. Sim. Termina de filmar ele. Chegou, pra não cortar o vídeo. E aí, o Alisson? Tá joia? É engraçado. Aqui, mano. Deixa eu ver como hoje, mano. Eu falei que uns 20 minutos na minha cabeça. Uns 20 minutos? Eu mano. Falei pra você. A culpa é sua, então. Tô. Bom, deixa eu falar com os inscritos do negócio seguinte. Galera, deixa depois nos comentários sugestões de vídeo pra gente tá gravando, tá? Tem um que a gente precisa gravar, a gente vai gravar, que é sobre como a gente iniciou no ramo gráfico. Então uma hora eu vou sentar com a Natália, eu e ela, a gente vai gravar esse vídeo juntos, viu, mano? Você vai falar a tua versão, né, o teu começo, como você iniciou no mundo gráfico. E eu vou falar do jeito que eu entrei também. Mas eu acho que vai ser um vídeo bacana, né? Você acha, amor? Você acha que vai agregar alguma coisa? Eu vai assistir? Sei. Você acha que vai? Pô, será que eles imaginam como a gente começou? Acho que não. Acho que nem tem ideia, né? Mas é isso aí. Bom, acho que tá acabando, mano. Não tá vendo o fim? Não tá acabando, não. Tá quase. Quanto tempo tem de vídeo aí? 14 minutos. Não é, não. Gente. Bom, galera, não vai ter jeito, não. Eu vou pausar, ó. Deu 14 minutos de vídeo aqui. Eu vou cronometrar aqui no relógio. E a hora que acabar, eu aviso vocês, beleza? Já volto. Aí, galera. Estamos encerrando o vídeo aqui, ó. Deu 25 minutos, galera, ó. Praticamente. Deu 8 minutos aqui. E encerrou, galera. Então, é 25 minutos. A minha irmã chegou. Ih, chegou com um bolo, velho. Aí galera, essa aqui é minha irmã Laura, pra quem não conhece. Trouxe até refrigerante, mano. Tô da sua mãe de gratinha. Que é isso daí, Laura? Bolo de aniversário, seu aniversário. Não, de aniversário é seu aniversário. É meu aniversário, tem certeza disso? Ô Laura, eu não tenho cara.
Ô Lara, eu não tenho cara de 24 anos ainda? Ah, tem! Nossa, que bosta! Não, ó, eu falei pra galera tentar adivinhar a idade da Natália no vídeo. Será que vão acertar? 32. É, tá. A inveja. Bom, é isso aí, pessoal. Vou aqui agora festejar meu aniversário no trampo. Vamos com tudo, vamos pra cima. Aguardo vocês para o próximo vídeo no canal. Valeu! Fala tchau pra galera aí, gente.